Fala, molecada doida, molecada maluca, molecada xarope, beleza? Beleza nada, FBI, minha mãe mandou dar dislike. Eu vou dar dislike. Ó, vamos lá, molecada. Pegar aquele crachazinho do FBI, sem modo diretor, simplesinho, sem wizard, nada. Só precisa ter o fliperama. É, mas eu não tenho fliperama. Então, pede pro seu amigo. É facinho, até qualquer amigo pode passar pro outro, basta ter o fliperama, tá bom? No, dentro do fliperama, a gente tem umas missão lá. E nessas missões eu deixo ali, eu posso passar o crachá para amigo, posso colocar em qual traje eu quiser o crachá do FBI, tá bom? Então é muito topzera essa dica, molecada. Então se você não tem o fliperama, você pode pedir pro seu amigo que ele passa. Se eu tiver na sessão, eu passo para vocês, quem quiser aí, tá bom? Se não, você pode pedir para qualquer amigo. Ah, eu tenho fliperama, FBI, eu quero fazer, o que eu preciso fazer? Então vamos lá. Do lado esquerdo aqui, a gente tem essa primeira tela do mapa aqui dos golpes do fliperama. É muito simples, pessoal. Vocês vão tirar só umas fotinhas do cassino lá e já vai liberar o outro mapa ali para vocês também, tá bom? Então aqui é fácil, o primeiro mapa. Aí ele vai jogar você pro segundo mapa. Aqui, ó, no segundo mapa. Pronto, pessoal. Essa missão aqui, ó, dispositivo de hack. É muito fácil quando você chegar no outro mapa aqui, já ela já vai estar aqui já para você fazer, tá bom? Pessoal, então vamos lá. Você vai iniciar essa missão. Sessão por convite. Pode levar seu amigo para uma sessão de convite, tá bom? Ó, eu iniciei isso aí com a minha roupa, tá bom? Então não deu certo. Eu já fiz a primeira vez, já não deu certo. Por quê, pessoal? Eu tenho que sair de paletó e gravata. Tá? Se você sair com o seu traje, não deu certo. Avisa teu amigo, ó, não deu certo. Vamos fazer de novo. Tá? Pode fazer solo também. Eu tô fazendo sozinho aqui, quem quiser, tá? Eu vou pôr minha restauração aqui no fliperama mesmo. Vou no modo criador e vou voltar para a sessão de convite de novo, tá bom? Eu tenho que sair de paletó e gravata. Às vezes, pessoal, demora até umas 3, 4 vezes, hein? Tem hora aí que eu pego aí, eu tomo uma surra aqui, ó. Ó, fui no modo criador. Do modo criador, eu vou para uma sessão de convite de novo. Vou tentar até eu sair de paletó e gravata, tá bom? Então vamos descer lá embaixo, na missão. Vamos. O diacho. Aqui, ó. Vamos aqui de novo, ó. Vamos lá, dispositivo de hack. Vamos de novo iniciar a missão. Vamos ver se agora eu saio. Ó, beleza, pessoal. Tô de paletó e gravata. Pronto. Já deu certo já. Tá? Sem risco de ban. Essas coisas não dá ban, tá bom, pessoal? Não esquenta a cabeça, não. Ó, apareceu lá pra mim numa missão lá embaixo. Tá vendo? Antes de ir na missão, pessoal, a gente vai passar numa loja de armas. Tá bom? Vamos achar uma lojinha de arma. A missão não tem pressa, pode deixa ela lá que ela vai te esperar. Passa numa loja de arma, vai aqui no cantinho do lado direito, aqui no canto, aí põe seta para direita e coloca um traje que você quer pôr o crachá. Tá vendo? Vou achar meu traje aqui, eu quero colocar nesse aqui. Pronto, clica X, coloca esse traje. Não é para salvar, pessoal, é só para colocar o traje. Quero pôr o crachá nesse traje aqui. Agora sim, pessoal. Peguei o traje que eu quero colocar o crachá e vou descer lá na missão. Vamos lá na missão. Vou dar uma acelerada aqui pra gente chegar lá na missão. Toda quarta-feira e sábado tem corrida maluca, hein, pessoal? Não percam aqui no canal. Ó, cheguei aqui, tá cheio de polícia. Molecada, pode jogar bomba, pode entrar no tiro, faz do jeito que você quiser, tá bom? Do jeito que você quiser. É, não destrói o crachá. Pode, ó, no caso aqui eu vou explodir tudo, ó. Meto bomba lá, explode tudo, ó. Não atrai polícia, pode ir de boa. Ó, explodi tudo aqui, tá piscando uma luzinha verde lá. Reviste o agente e encontre o passe de acesso, que no caso é o crachá. Vamos procurar aqui. É, como é que eu sei, FBI? Vai indicar para você pôr seta para direita. Ah, tá embaixo do carro aqui. Pera aí, deixa eu tirar esse carro daqui. Pera aí. Ó, ele ficou embaixo do carro ali, não tem como eu pegar. Pronto, agora sim. Ó, tá aqui o agente, ó. Agora ó lá, mandando eu pôr seta para direita, ó. Revistar o agente, ó. Vamos pôr seta para direita.
Simples, rápido e top assim mesmo, pessoal. Pronto, já estou com o crachá do FBI. Olha que topzera. Dá pra você colocar no seu traje. Fica topzera. Quem tem fliperama consegue. Quem não tem, pede pro amigo, que o amigo pega. Aí, pronto, pessoal. Crachazão do FBI. Acabou, FBI? Acabou? Não, vamos salvar agora. De novo, vamos pra uma loja de arma. Vamos achar aqui uma loja de arma. Agora sim, tá bom, pessoal? Agora a gente vai salvar o traje. Vamos entrar aqui na loja de arma. No cantinho aqui do lado direito, vamos apertar quadrado e salvar o traje. Que agora ele vai salvar o traje com o crachá. Tá bom? Então vou pôr aqui comando. Pronto, salvei. R2, pronto. Tá salvo aqui meu traje aqui, ó. Beleza. Vou no modo criador de novo e vou outra sessão de convite para vocês verem que o traje salva, tá bom? Vamos dar uma acelerada aqui de novo, ó. Olha que topzera, ó. Deixa eu ir lá no criador rapidinho para uma sessão de convite. Presta atenção, pessoal, que é bom para vocês saberem, ó. Ó. Pronto, tá aqui, ó. Falou, molecada? Fica com o bônus aí, umas fotinhas aí de live nossa, tá bom? Eu vou nessa aí. Boa sorte, molecada, pegar o crachá. Partiu, fui, molecada doido, molecada maluco, molecada xarope. É, minha mãe não quer que eu pegue.